Fala pessoal, tudo bem? Gente, ó, mais um sítio. Hoje eu vou trazer um sítio para vocês, tá? Propriedade fantástica. Você que está procurando espaço grande, cara, sítio mesmo. Aqui essa propriedade tem mais ou menos uns 70 mil metros quadrados. Eu vou deixar, como sempre, tudo aí na descrição do vídeo, tá, gente? Medidas, tudo direitinho, valor. Vamos conhecer a propriedade. Bom, a gente está bem aqui na entrada, tá? Do sítio. É um sítio, pessoal, bem atípico aí do que a gente está acostumado a anunciar. Mas olha, você vê que a gente tem uma área toda bosqueada aqui na frente. Gente, a propriedade é muito grande, tá? Não dá para percorrer, mesmo porque tem uma área de mata aí que é enorme. Então eu vou rodar um pouquinho aqui com vocês para ir mostrando um pouco. A propriedade, aqui embaixo a gente tem a casa principal, aqui tem a casa de caseiro, tem o galinheiro lá em cima. Enfim, é uma propriedade fantástica. Olha que área maravilhosa, gente. Ó, você tem uma área de sombra aqui, uma área toda bosqueada, bem legal. Enfim, proprietário veterinário já criou animais aqui, enfim. E a vida muda e esse é o motivo da venda do imóvel, tá? Ó, aqui a gente tem uma casa de caseiro, né? Casa de caseiro eu não vou mostrar para vocês para estar em uso aí para respeitar a privacidade. Mas olha, e gente, você tem uma vista aqui, o lugar é fantástico. Eu já estou aqui já quase uma hora, a gente já percorreu aí muita coisa. Olha isso, a gente está num vale, né? Uma região maravilhosa. Ó, toda a parte de pomar, ó, limão, manga. Isso aqui é lixia, eu acho. Isso aqui é lixia. Gente, agenda a sua visita, vem conhecer. Vou deixar aí valor, metragem, tudo direitinho aí na descrição. Olha que lugar, gente. Olha a vista disso. Então você que está procurando sossego realmente, está procurando uma propriedade aí para ficar longe da cidade. Embora aqui a gente tem mais ou menos uns 2 quilômetros de estrada de terra para você chegar no comércio, né? Então você já tem comércio próximo, não é nada tão isolado assim. Ó, aqui, gente, ó, a casa tá toda cercada, ela faz parte da propriedade. Por conta dos cães, por conta dos bichos, até pelas criações que tinham, tá? Então por isso a área da casa tá cercada. Mas vamos descer aqui, vou mostrar agora a casa aqui e a vista para vocês. Na verdade, eu vou descer um pouco mais antes de entrar. Eu vou mostrar o limite aqui. Eu acho que não vai dar pra gente focar direitinho. Mas olha, a propriedade, gente, ela vai até lá embaixo, né? Ó, olha aqui, ó. Propriedade, a divisa, tem uma divisa aqui. Ela sobe, tá? E ela pega toda aquela mata até aqueles 3 eucaliptos lá em cima, ó. É a divisa, tá? Então aqui você tem água corrente aqui embaixo. O lugar é fantástico, gente. O lugar é fantástico. Para quem busca paz, tranquilidade, você não tem igual, viu? Ó, cliente ligando. Daqui a pouco a gente fala com ele. Aí. Ó, pessoal, vou mostrar aqui agora para vocês. Vocês não falam, olhando assim de fora, você fala, ah, né, é um sítio normal. Cara, essa casa é maravilhosa. Olha isso. Ela tá num platô.
que, ó, se você quiser fazer uma piscina, fazer uma área de lazer aqui, você consegue. Olha aí. E olha a vista que você tem daqui, gente. Olha isso. Olha que vista. Olha. É uma propriedade ímpar, tá, gente? Para quem quer, assim, uma área rural, uma área grande, né? Seja para criação, seja só para lazer. Casa toda varandada. Olha só. Casa toda varandada. Vamos entrar aqui, ó. Olha que sala, gente. 2 ambientes, você tem ali a lareira aí para os dias de inverno. Olha só. Aqui, pessoal, são 4 dormitórios, tá? 4 dormitórios sendo uma suíte, né? É isso aí. Ó, vou mostrar aqui a primeira suíte. A suíte, né, para vocês. Ó. Aqui é a suíte. Banheiro da suíte. E, gente, tá tudo super bem acabado, tá? Ó. Aqui, mais um dormitório. Aqui o proprietário também trabalha. Então, quer dizer, aqui você já tem tudo que você precisa, mesmo só para trabalho, para lazer. Ó, lareira aí para os dias de inverno. Ó, do outro lado, a gente tem o banheiro social. Ó, banheiro social. E aqui mais um dormitório. Como eu falei para vocês, proprietário veterinário. Então tem portãozinho, tem bicho aí para todo lado. Ó, mais um dormitório. Aqui, pessoal, ó, a gente tem a cozinha. Então você tem a sala de jantar e a cozinha, ó, estilo americana, ó, bem espaçosa. Olha só. Deixa eu vir aqui, ó, para ver se vocês conseguem ter uma ideia do espaço. Olha só. Você tem a cozinha, mais a sala de jantar. Aqui você tem mais um banheiro, tudo bem acabadinho, tá, pessoal? Tudo em ordem, tudo funcionando. E aqui a lavanderia. Olha só. Lavanderia. E aqui a gente sai novamente para varanda. Ó, você tem uma churrasqueira, uma pia de apoio. Aqui atrás, gente, ó, é onde ele prendeu para a gente poder gravar, mas ó, ele tem um canil aqui. Os cachorros ficam soltos, mas como são cachorros grandes, e olha, gente, toda essa área aqui, ó, pertence ao imóvel, tá? E mais toda essa área verde que tem aqui. Olha só. Que propriedade legal, gente. Para quem procura área grande, nossa, acabou de encontrar. O lugar é realmente fantástico, tá? Pessoal, olha, se você não é inscrito no canal, se inscreva aí no canal, aperta o sininho para receber as notificações, agenda a sua visita e vem conhecer. Tiver alguma dúvida, chama a gente, o nosso número está sempre aí no WhatsApp, fala direto comigo, que eu vou esclarecer aí qualquer dúvida que você tenha aí em relação ao imóvel, tá bom? Valeu, obrigado!